Em relação a essa possibilidade de ter uma carga horária reduzida no Poder Executivo de 12 a 18 horas, eu não posso declarar nada. O que nós estamos escutando são conversas de corredores, pessoas que estão falando, que estão escutando, mas de oficial do governo não falou nada até agora. Eu não fui comunicar de nada, não participei de nenhuma avaliação, de nenhuma reunião. O que eu posso garantir é que está no campo da especulação, está dentro do desejo, do sonho, mas oficial, eu te falo que eu não participei de nenhuma reunião, não recebi nenhum telefonema e não sei de nada. Somente eu desconheço essa conversa com os corredores.